mágoa que lambia as entranhas da terra. Despertou. Ao lado dos seus, construiu e zelou por um templo de infinito orgulho e celebração. E num dia cinza, viu seu povo assolado por uma terrível tempestade que prometeu drenar cada poder e saquear cada momento. Os irmãos se passaram, e mesmo na escuridão, todos os caminhos a levaram até a fonte da cura. Ela se levantou e prometeu libertar a chama de toda a sua gente ao renascer, em toda a sua glória e alegoria. História de menina sofredora. Supera! Evolui, gata! Que eu me especializei. Eu sei que eles acham que é fácil, que eu faço, que eu ensino tipo sem ser. Comecei do zero, sei. Perdendo o império, sei. Dançando bolada numa Lamborghini, nem rosa, bebê, tipo Mariquei. Minha vida é tema do seu podcast. Eu sinto o cheiro da maldade no olhar dos black. Faturando e monitorando seus black. Vários me vacilam em cima. Tá interessado? Não, não. Agora que eu sou CEO, fica em cima de mim. Ganhei a fita, vacilão, me quer de trampolim. Respeito só pra quem sabe chegar no sapatinho. Hoje é desculpa, amor, vou ter que consultar seu boletim. Tava de louco, toma um troco, faça montagem, faça seu troco. Deve dar louco, sabe um pouco, chama na voz e toma um pouco. Filho com brilho, só pedaria. Minha estética, categoria, fia na passarela, tu não se cria. Vai bater de frente com a dinastia. A temperatura.